Fala galera, aqui é o Fernando Motta e mais um vídeo. E aí, beleza com vocês? Agora vamos filmar aqui o stand da Kawasaki. E vamos lá galera, me segue aí aqui na Kawasaki. Vou mostrar uma moto top também, moto dos sonhos pra mim galera. Primeiro vamos falar aqui com o meu camarada Bertone. Pera aí. Vou dar a palavra aqui pro Bertone, meu camarada Bertone. Fala aí, Bertone, alguma coisa pro YouTube. Não é ao vivo, mas vai ser postado no YouTube. Aqui é a Motoflecha, diretamente do Salão Brasil. A melhor concessionária do Rio, Motoflecha. É isso aí, galera. Ó, eu vou falar uma coisa, hein? Já comprei muita moto Kawasaki aqui com ele. Já comprei, porra, acho que umas 4 ou 5 motos com ele. Sempre fui muito feliz aí, porra. Até a moto da minha mulher também foi comprada com ele. Foi também com você, né? Foi. A Ninja 300, a minha mulher também foi comprada com ele. Lá, fica lá em Botafogo, é a Kawasaki Botafogo, Bertone. Esse é o cara de Botafogo da Kawasaki, meu irmão. Valeu, agora vou mostrar as motos aqui, né, cara? E agora eu quero a minha moto de presente também, né, pô? Fiz a propaganda, né, cara? Vou mostrar as motos agora aí. Não mostra isso aí, não, porque o cara caiu. Então vamos lá, galera. Essa aqui é uma Z800. Z800. Vendida já. Caraca, o pessoal tá vendendo, hein? Aqui tem uma R6N. Um design diferente. Essa R6N, ela é uma 650. Ela tem a mesma cavalaria, o mesmo motor daquela outra que eu vou mostrar, da Vulcan. Dessa aqui, ó. Vendida, pô, os caras estão mandando bem da Kawasaki aqui, hein, galera. Aí. Vamos dando prosseguimento aqui. Essa aqui, eu já tive essa moto aqui. É uma Ninja 650, mesma coisa também, o mesmo motor. Só que tá muito mais maneira do que a que eu tinha. Aqui, eu vou filmar aqui, ó. Como vocês estão vendo, pô, a moto é maravilhosa, bonitaça, cara. Essa aqui, na minha opinião, melhorou muito o visual dela, muito. Já sempre foi bonita essa aqui. Minha opinião pessoal. Pô, mais uma moto vendida. E é isso aí, ó. E olha essas aqui que maneira, cara. Olha essa aqui. Moto de criança aí, olha lá. Essa aqui eu não conhecia não, galera. Maneira essa moto aqui, ó. E vamos dando prosseguimento, deixar por último a ZX10, que é a minha paixão, né, cara? Vamos aqui filmando o resto aqui, ó. Uma Ninja 300 branca. Essa aqui as pessoas gostam muito, Ninja 300. Aqui é uma Versys 1000. Em falar nisso, já vendi minha Versys 1000, não estou mais com a Versys 1000. Mas tá aqui a moto. Versys 1000, uma moto, seria Big Trail da Kawasaki. Ela não tem o eixo cardan, né? Mas essa é fenomenal, a moto é muito boa. São 4 cilindros, 120 cavalos. A moto anda demais. É o motor da Z1000, né galera? A moto é top essa moto, cara. Essa aqui eu já mostrei, fiz a avaliação, tudo aí. Aqui mais uma Ninja 300, super bonita. Pô, então tá tudo vendido pelo jeito, ó, vendida. E vamos dando prosseguimento aqui. Essa aqui é a Versys 650 de cara nova. Vocês podem ver que ela tem a mesma frente da Versys 1000. Eu tô resfriado, então não reparem. Já tive essa moto, tá? Não essa aqui, lógico, nem esse modelo. Uma mais antiga, uma que era amarela. E agora vamos mostrar aqui a Ninja... Pô, olha essa Ninja 300, galera. Nem parece Ninja 300, parece uma ZX10, cara. Tá igualzinha a ZX10. E eles são malandros, eles não botam 300 cilindradas não, eles botam só assim, Ninja. Aí, galera. Também foi vendida. Opa, beleza? Pera aí só um minuto.
Peraí. Tô filmando aqui, a galera vai aparecendo e vai aparecendo no YouTube, né? Tá certo. Vai aparecer no YouTube lá depois, beleza? Beleza, meu amigo. Alberto. Um abraço, gente. Valeu. O cara é bom, hein? O cara é um cara legal pra seguir, as ideias é boa, os comentários, conhece moto, explica muita coisa pra gente. O cara é bom, Fernando Mortes. Recomendo. Valeu, meu camarada. Prazer, prazer aí te ver aí pessoalmente. E é isso aí, galera, dando prosseguimento aqui. Essa Ninja 300 aqui é a moto, pra mim, essa é 300 cilindradas, essa é a R3. Pro estilo esportiva, cara, não tem igual. Pro estilo esportiva, essa é a R3. Na minha opinião, né? Pessoal, né, também, né? Olha o design da moto, olha como é que a moto tá, né, galera? Super bonita, cara, super bonita. E vamos agora filmar então a minha preferida, galera. Agora a minha preferida, paixão minha. Vamos lá. Chegamos à minha moto agora dos sonhos, galera. Também uma das. Essa aqui, Ninja ZX10. Essa é a moto, cara. Essa é a moto. Essa eu quero. Ninja ZX10 2017. Olha o grafismo da moto. Porra, tá fenomenal. Olha aqui, galera. Olha a suspensão. Suspensão à la MotoGP. Fenomenal essa moto, cara. São 200 cavalos de potência. Essa aqui também foi vendida. Pô, não é possível, cara. Tá todo mundo vendendo tudo aqui, pô. Mas essa moto aqui merece. Essa moto aqui... Cara, de moto super esportiva, todas são tops, cara. Mas essa aqui, a S1000, eu tenho umas preferências, né, galera? Vocês sabem. Ó. Olha só, top, cara. Moto fantástica, moto fenomenal. 200 cavalos de potência, 4 cilindros. Porra, dá essa, a S1000 e a Hayabusa são das mais rápidas do mundo aí, né, cara? E é isso aí, galera. Então é isso aí, galera. Vou parando por aqui. Eu não vi a Z1000. Pera aí, deixa eu ver se aquela ali... Ah, não. Só tem a Z800 ali. Mais de um ângulo aqui da Z800. A Z1000 não tem aqui, mas é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Um abraço pra todo mundo. Fernando Moto. Fui!